torcedor pode ficar tranquilo, porque o Marcelo pediu, Marcelo que era comandado pelo Fernando Diniz, e o Fernando Diniz vai resolver, vai enfiar o cano na Argentina. A seleção brasileira vai meter cano na Argentina. Ele... Se a ideia é cano na Argentina, nós vamos meter o cano na Argentina. O cara ficou pensando nessa piada. A gente vai meter o cano na Argentina, mano. Meu Deus do céu, coitado. Infelizmente, não, calma, fala sério, pô. Infelizmente, o cano tá envelhecido. A verdade é essa. Merecia jogar alguns jogos agora de eliminatórias? Mas você tem que pensar no processo. O treinador, o Scaloni, ele tem que pensar na próxima Copa. Não dá pra você entrar... Eu entendo que você pode ter jogadores pra jogos pontuais, pra jogar... Mas assim, vamos falar a verdade? As eliminatórias, a Argentina já tá classificado. Vai, acabou. Pode parar de jogar os jogos, a Argentina já tá classificado. 7.